now! Chama o bot para pedir. Já é uma ajuda. Snipers, mas agora não vou enfrentar. Não se consegues apanhar as duas energias que eu fico aqui com o BM. É, pois, achas que eu consigo cuidar das duas watts? Também se for assim, eu sou mais um tudo, acho que eu vou conseguir cuidar das duas watts sozinho. Eu já vou ir para cima, vejo tudo que tem com o BM. Está-se bem então, tens mais alto que eu correr, pá. Mais vale. É do meu micro, se bom. Ativar o som. Vamos com o meio. Trabalhar. Temos também bloquear aqui o Skype para não ouvir a fazer toda hora. Oh não, passou então. Põe em cima, já volto. Quando tens todos convertidos e mais uns rendidos, fica depois impossível converter mais. Não tens. Eu estou a tentar ir, só que não morria. Taser down. Um taser down. Também sei ter mais dois, mano. Ixi, preciso de medic back, a sério. Back in action. Tenho que buscar munição, antes de mais nada. Ah, fuck, tá um 8-12 aí. 8-12. Ah, porra, destruir o escudo com 3 tiros.
Ao menos já tenho conseguido a minha placa. Diga uma bosta. Causa um bom dano, mas é uma pico de dano muito baixa. Olha, um dos teus verdes morreu. Oh não! Ainda foi o que matou mais. Não, tu matou mais, ainda está vivo, tem 29. Não, o outro já tinha 50 e tal. Ah não! Ah não, tem que ser um metal! Perto um aqui, meu, deixa-te aqui algum tipo de confederes. Isso sim, é que é uma equipa de convertidos. Morrerem por nada. Entraram depois, foram convertidos depois e já tem mais de 30 do que os teus, vai. Ei, com caralho, o meu passou de 29 para 41. Isto não diz a não sei o que é, tem 21 ou 29 ou caralho, já te vai pelo 41. São os vermelhos. Ah, os vermelhos, peraí que eu não posso ver a cor, acho eu. Sim, os teus são os vermelhos. São os vermelhos. 9 e 14. A mim 10 e 14. O teu matou-te 9 e o outro matou 14. O meu, se quer ligar, o primeiro que eu converti já vai com 41. Mais tempo, mais. Mas ele está a falar para o time de Team Speak. Está a falar para o Team Speak, Pam. Oxygen safe, there. Ah, já fiz uma atualização. Yeah, listen. Sério? Caranças, sem querer carregar no safe, os livros caranças do... Motherfire. 3 tasers aqui, tipo, de uma ajuda. Matei um. Dois down. Ei, estou lá focando todo mundo. Olha como eu consigo. Filho! Sério. Tem água, tá vendo? Sim, já está cheio. Já tiveram umas consomente. Munição para caralho, os primeiros que eu converti ainda não morreram. Não estou a matar grande coisa. O meu parou de matar. Eu vou 41, não quis mais. Qual que estavas a fazer? Um lá só. It's
o teu guarda está lá ao pé do energia, mas esse também não tiro. Ah, é porque ele está perto. Está atrás da porta. É, mas tu com esse lugar, onde eu não consigo atingir. Atira o pé que ele, onde é que ele está? Pois lá, está atrás da porta, mas não dá para tu ir para lá, porque está aqui. É engraçado. Ah, espera, não já temos o limite de rendidos. Por isso não podemos. Rendidos e convertidos. Temos? Não. Um? Sim, mas também temos civis. Mas também temos civis, não é? Os civis também contam? Sim, contam. E os nossos convertidos também. Temos 4 civis, nós temos 6 convertidos e um rendido. Percebes? E se há um limite, podes render, percebes? Oh, se tivéssemos mais alguém que podia render, era um espetáculo. E outro? Vem dois no mesmo sítio. Estou no chão. Quantos tens dois Inspire? Por isso é um qualquer. Eu tenho Inspire. Tá? Eu vou com o BM. Isto é um Dozer à minha beira, esquece. Oxi! Tens saltar por cima do Dozer. Oh, esquece, a Globo levantou. Salta lá para baixo. Vamos saltar lá para baixo. Já incluí. Ah, sério, Taser. Mas ao menos apanhar o... Eu começo a meter drills nestas aqui. Ah, vou matar o meu especial. O meu security guard. Mas já vai conseguir que eu tenha matilhos. Aí há como duas horas para ser cuidado. Eu estava a roubar o dinheiro todo. Eu vou roubar o dinheiro todo. Ah, não, morreu. Ah, já não tenho especial. Vou para qual verde? Não, para a carrinha. É aqui atrás. Melhor escapar dela. Não. Sai para esta porta e vai ao local da munição. Da munição onde tu apanhas o C4. É só subir as escadas e virar à direita. Vai para não deixar. Não, não, terra por dinheiro, por isso que eu apanho-te a todas. Ok, já perdi os meus competentes. Ah não, os meus competentes, eu estou vivo. O Ricardo Gás não morreu, não morreu, não morreu, não morreu. Uau, 10 kills, espetáculo. Sim, já não tens convertidos. Eu tenho, o BM é que não. O BM não, eu tenho um só. Mesmo assim não sei onde é que ele está, não está a fazer nada, é como o teu, está lá em cima, parado. Ah, mas o meu tá a defender um rendido. Bom, eu vou levar o dentista muito do dentista, por caso. É obrigatório, mas temos que levar isso. Merda. Temos que levar isso de qualquer maneira. Não é isso, o caso de merda ou algum dos as nascem assim de repente ou caralho, o gajo consegue escapar. Um gajo para tu converteres.
tá? Converteres algum disco ou a mim ou. Acabei de converter mais outro. Oh, tá aqui no 2. Temos aqui dois. Não tem problemas, vai. Bom, tem muita gente e eu tenho pouca munição. Tá, faço-me uma porra de uma garrada e acabo com o jogo. Macau caixa, direita meu campo caixa. Bem, muito bem, a maior parte dos lados não vou ver nada. Mais uma pessoa a converter. Só tenho mais uma caixa. Não sei se. Não, pensava que tinha fully loaded. Ah, não! Oh, boa, agora tenho que ir a pé. É, mas não tem problema nenhum. Ajuda a transportar as bags aqui. Desde o início do jogo foi que eu rendi, porque não morreu. Não, está ali. Dominado, não é convertido. Ah. Eu não consigo atirar os sacos longe. Eu consigo. Quero preciso acertar um buraco. É que as minhas balas podem disparar as duas ao mesmo tempo. Então uma crossbow. Cross kill dispara dois de uma vez. A menos que eu mudar, se mudar. Eu estou com a estática. Devo mudar a carga no avião. Não é isso, em vez de disparar tudo, tá, tum, as duas balas ao mesmo tempo. Agora sim, eu estava. Eu gosto muito destas competições de balanço agora. Vou substituir qualquer tipo de. Olha, se faz não sei qual que consegue atordoar os 12 assim, acho que eu. O que é as competições? Não. Não? Não. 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 Assim, tu agora és obrigado a usar as flash canetes. São caixas que não fazem nada, nem dano, nem nada. São muito boas, é tipo